aqui acho que dá pra você enxergar melhor a praia, a gente abriu o vidro também devagar, né? Você vê como é bonito o lugar aqui, né? Tem uns parquinhos lá na frente. Saindo para Santos, ainda não é Santos aqui, ainda é São Vicente. Já já aí na frente já é Santos, passando esses prédios ali. Aqui na divisa de Santos e São Vicente tem um morro aí, ó. Muito alto, onde o pessoal salta de asa delta, né? E também tem os bondinhos lá, ali na frente. Você vai ver os bondinhos ali. Aí em cima os bondinhos. Você desce lá de cima, hein? Vai lá do outro lado e depois volta. Vai ter um ônibus, vai ser um pouquinho complicado filmar a praia aqui. Deixa eu ver. Aqui a velocidade é 50, né? Dá pra ultrapassar a velocidade. Lá de cima, dá pra gente subir lá em cima, tem uma visão muito linda aqui de baixo também. Nós já estamos em Santos, amor José Menino já é Santos aqui. E já chegamos aqui em Santos. Aí nós vamos estar trabalhando um pouco aqui. A gente filma alguma coisa para você, vamos ver se ali na frente tá para filmar a praia, daí a gente encerra o vídeo. E agora? Depois a gente filma mais alguma coisa. E nós estamos na praia de Santos. Bastante movimentada, certo? E depois mais
filmo alguma coisa pra vocês.